Bom dia, pessoal. Bom dia. Estamos aqui no frio. A gente não consegue sair debaixo das cobertas. Meu marido tá aqui, ó, desse jeito. O que que nós faz com o marido? Nós Tá temos que se fácil. levantar para gravar e o marido tá desse jeito aí, ó. Será que hoje não vai ser tão frio hoje? O dia? Ninguém vai me ver. Estou escondida. Também. Não tá nada. Com fome. Também. Também, eu também. Comi muito pouquinho, né? Ah, imagina, né? Acho que de 2 em 2 horas, né, amor? Tu, Eu né? comia. Tá nervoso? Não. Porque nervoso, tô em casa. Com a minha Ah. mulher. Pessoal, acabamos de gravar um vídeo aí pra vocês, tá? Que acredito que vocês vão ver. Já vão ter visto. Acredito eu que vocês já vão ter visto esse vídeo. Falando sobre o café. Olha o que o marido correu pra fazer. Café. Olha o cafezinho aí, pessoal. Cheio do café. E tem outra coisa. A roupa que nós pegamos e lavamos ontem, o marido foi botar hoje no varal. O que que ele fez? O que que ele fez? Arrebentou o arame. O marido arrebentou o arame, né? Porque eu falo para ele, não me bota um monte de roupa junto. Ele foi lá e colocou tudo junto Vai, aí. vai, vai, vai. Vai dar merda, né? Aí vai dar merda. Foi, deu merda. Para a Deu confusão, hein? merda. Deu merda, né? Aí. Não mais, hein? Vai fazer teu cafezinho aí. Aí ele teve que deixar em outro varal, né? Mas vamos ver se vai secar essa roupa aí hoje. Porque eu falei pra ele não botar hoje, né? Mas ele colocou no varal. Tá no varal. Aí eu do lado dessa sacola de lixo. Ó. Ele botou tudo no varal. Quer? Ou vamos tentar a galinha também? Tá gravando, né? Que tu quer fazer com o pão e a galinha? Esquentar? Comer pão com galinha, é isso que tu quer? Não, porque é melhor. Você não gosta de pão? Aí, ó. Manda ver que a gente não tá mentindo. Então tá, pessoal. Eu vou tomar um Sabia que tava banho. gravando. O que que tu acha? Tu acha que eu não ia te gravar? Que eu não ia pegar essa cena de tu fazendo um café? Diz pra nós aí quantos graus tá na cidade de vocês. Vamos ver qual é o grau aí que ganha. O grau. Chama do grau. Bom, eu vou então tomar um banho, que já vai ser meio-dia. Não, já é meio-dia. Como a gente fez o vídeo, aquele ali, que você já deve ter visto. Né? Você já deve ter visto, porque vocês com certeza viram meus cabelos, né, no vídeo. Eu vou tomar um banho, vou me esquentar, porque nós aqui nós estamos no sul e é muito frio. Ela vai esquentar, ela vai tomar água da geladeira. O que eu faço com esse cara, gente? O que que eu faço com esse marido que não para quieto? Vai esquentar como? Meu povo, não vai me esquentar? Claro. Então, vai Mas me se tomar esquentar uma, então. seja quente. Mas eu vou tomar um banho agora e já é.
Fica quieto. Bom, meus amigos, como vocês viram, eu fiz as coisas hoje ali, né? Estendi as roupas, né? Depois eu dei uma organizadinha ali na cozinha, na louça. Fiz algumas coisas aqui, o marido já chegou do trabalho já. Está tomando banho, né? Está se lavando. E nós estamos aqui porque a gente encomendou um colchão. Estamos esperando vir o tal do colchão, porque esse aqui não dá mais, né? Ele já estava mais ou menos ruim, né? Mas o marido fez questão de acabar com ele. Né, marido? Marido fez questão de acabar com o resto do colchão. Então, a gente encomendou um colchão. Porque as costas dos velhos já não dá mais, né? Então, vamos ver. Ficaram de entregar antes das 6 da tarde. Vamos esperar agora. Depois a gente mostra para vocês como que vai ser o colchão, né? Com a estampa que nós escolhemos. Esse é o nosso aqui, ó. Nosso velho. Aí, depois, nós mostramos para vocês. Porque agora eu vou para o banho. O marido já liberou o banheiro? Já. Já liberou o banheiro. Eu lá. Bom, meus amigos, já ia. Bom, meus amigos, já chegou o colchão, tá? São 6h15 da tarde, esse cara de vinho. Às 6, antes das 6. Eles vieram, né? Mas não veio a estampa que eu tinha escolhido. Não vi, não veio a estampa que eu tinha escolhido, veio essa aqui, ó. Mas tá de bom. Tá bom. Ó. É durinho. Vamos ver se o marido não vai quebrar. O marido vai vir fazer o teste agora. Vem fazer o teste, marido. Eu quero ver o marido fazendo o teste. Tá? Nesse colchão. Vamos ver se o marido vai se jogar, que o marido tem mania de se jogar. Tente. Colchão bom tem que se atirar. Não vem com essa. Não for colchão bom, não dá pra se atirar. Ah, parece uma pedra. Ai, de madeira aqui em volta. Ai, marido. Sabe quanto dente no piso? É igual. Olha os pés de fora. Credo. Vai pra cá. Que pedra, deita no piso. É reto? Tirar uma foto, vai que eu vou tirar uma foto. Fica quieto aí que eu vou tirar uma foto. Ah, por que de perna aberta? Vai fechar essas pernas.